let the carnage begin! Agora acaba, agora acaba. Teste som. Beleza. Agora eu finalizo. Era pra ter aparecido aqui, né? Peraí, já vou. Só não posso fechar isso aqui. Se fechar, ele cai. Não tem que ficar aberto. Não, mas tá aberto. Era pra aparecer, mas tudo bem. E aí, Fernando, beleza? Era pra ter aparecido aí o que você tá assistindo aí a live aí. No YouTube aí. Ah! Tudo bem. Deve ter feito alguma coisa errada. Ah, é normal demorar um pouco? Ah, então beleza. É que eu sou impaciente. Eu acho que é tudo na hora, assim. Ah, caí também, que mentira. Ah, de novo. Ai, detesto essa pista. Ai, que merda. Agora já era. Apareceu não, hein, Fernando? Era pra ter aparecido já. Aqui no meu celular tá aparecendo que tá aí.
É assim mesmo? Deixa eu ver aqui. Ah, o contador não é bem confiável, não? Ah, então beleza. Ai, caramba. Eu não sei se o quê? Eu não sei se fechar ou abrir o olhinho. Força ele atualizar. Vamos ver. Ah, dá nada não, vai. Taca-lhe pau. Não. Deu em nada. Deu, sem chance. The stage is set. The green flag drops. Butcher fades into last. Rip is dominating the race. Rip is about to blow. Butcher was lost out there. Jams into first. Shred jams into first. Shred is about to blow. Snake lights him up. Quê? Na Twitch às vezes demora 10 minutos para parecer que eu estou assistindo em mim mesmo. Ah, entendi. Shred fades into last.
Ah, bom, deixa aí. Nem vou me preocupar. Quero zerar logo esse jogo aqui pra mim começar outro. Aí, tá vendo? Tá aparecendo aqui dois assistindo. Tem dois assistindo e o bagulho aqui ficou zerado. Deixa eu ver aqui. E aí, Fênix, valeu. Quer ver? Assistindo. É, o Fernando é firmeza pra caramba. E o engraçado aqui, ó, tá aparecendo dois, ó. Mas o meu coisa aqui não está aparecendo. Deixa eu ver aqui, propriedades. Pera aí, deixa eu ver, fazer só um negócio aqui, quer ver? Vamos ver se agora vai. Ai, ai. Valeu, Fernando. Ah, isso. Isso acontece, Rafa. É porque você não atualiza também. Ai, meu Deus. Como assim não atualiza, Fênix? Ah, agora foi, olha lá. Ah, agora foi. Oxe, falei, tem coisa errada? Oxe, tô ficando doido. Agora foi. É, agora. Colei o link de novo. Beleza. Ah, sai parede da frente.
Agora foi. Bora que eu vou zerar ainda esse jogo hoje, hein? Tem que zerar já, porque amanhã. Quero fazer outro. Let the carnage begin! Butcher fades in the last. Shred is dominating the ring. Butcher is about to blow. Rip fades in the last. Nate powers up. Ai. Ai, fida. Errei. Rip jams into first. Ai, filha da mãe! Pode chamar de filho da peste? Eu já perdi. Ah, quase. The stage is set. The green flag drops. É o quê? Quando você chega naquela parte que você diminui a velocidade no primeiro pulo. É da apelação da peste. Apelar, então vamos apelar. .289 feed da peça escrito e dois fedidos, fedidos assistindo. Tem que ter, eu acho que deve ter o contador de likes também, né? Vou colocar um contador de like aí também. Acho que tem, né, Fênix? Contador de like. Só falta o contador de likes mesmo. Eu deixo do lado aí do visualização. Fica sempre essa parte aí embaixo vazia, né? Vamos dizer. Eu acho que tem. Beleza, Fênix. Depois tem que dar uma olhadinha lá, ver se tem.
Ih, merda. Quase eu caio. Essa fase aqui é meio sinistra. Ei, rapariga véia. Olhei, mas olha depois. Nas olha, depois nas olha. Aí eu deixo do lado do contador aí de coisa. Ô, filho da rapariga véia. Olha que apelação. Tá uma apelação também, hein? O bicho apelão da bexiga. Onde eu coloquei é nos escritos, Fênix, mas ele cobre. Eu coloquei ele pra cobrir. Na hora que aparecer algum inscrito, aí ele cobre, entendeu? Não vai ficar embaixo. Ele vai cobrir. Na hora que entrar um inscrito, aí ele cobre, entendeu? Beleza, Fênix, vai lá. Ah, escrito tá em cima do assistindo. Apelação da bexiga. Out there.
quê? Você pode colocar escrito lá em cima do canto direito da tela onde você marca as voltas do jogo. Ah não, deixa aí mesmo, Fênix. Não tem problema, como escrito é raro aparecer algum, então aí vai cobrir aí rapidinho. Porque isso aí é meio que temporário. Oh, já passamos de fase. Agora sim, vamos pra última. Entendeu? Esquenta cabeça não, Fênix. Assim tá bom. Valeu aí pela ideia, mas assim tá suave. Aí fica sussa. Raro. É raro. Escrito é raro, então. 289. Meu, eu tava com 291 até ontem. Aí baixou hoje pra 289. Esse YouTube é uma merda mesmo. Parece que ele tira o pessoal. Bom, essa é a última fase. Save position. Opa, tá louco? É no controle, doido. Ah, sim, agora tá top. Agora tá rodando legalzinho. Se não, o Fernando aí também pra ajudar. Agora tá redondinho. Agora vamos ver aí se faz todo dia aí. Que agora animou de novo. Fazendo todo dia aí é suave. Aí vem escrito sim, mano. Ah, vem sim. Só como começar a fazer todo dia as lives. Aí volta de novo os inscritos. Ixi, o laranjinha ficou preso. É, ficou preso. Ficou preso na setinha aqui, volta. Ui, eu quase eu perdi ainda. Mata ele. Não deu tempo. Quase eu perdi ainda. Knockout.
comes into burst. Splash is about to blow. Make it the warp. Tá peste. Eita peste, a curva é mais pra frente, o Seguita. Errei a curva ainda. Ai, que burro! Tava ganha a corrida. Tava ganha a corrida, eu vacilei e perdi. Última volta, agora já era. Vacilei. Ai, que filha da boa mãe. Vacilou. Shred scores a first place knockout. Vacilou. Let the carnage begin. O inferno de seta. Ah, filha da mãe de seta, viu? Let the carnage begin! Flash is about to blow! Ai! Flash is dominating
Ah, caramba, meu! Inferno, o bagulho cai sozinho. Ah, de novo! Dá risada, né, Fernando? Você viu que merda, cara? Ei. Que merda, velho! Que merda, que merda. The stage is set. The green flag drops. Snake unleashes hot fury. Rip jams in the first. Ah! Flash is about to blow. Snake looks lost out there. Não! Ai, que desgrama! Ah, de novo ia, quase! Filho de uma boa mãe. Não vou falar nada. Ah, mas que merda! Mas que merda! Bora. Let the carnage begin. Ai, que feed de boa mãe! Nossa, essa foi hilária, hein? Você viu onde eu parei? Ah! Ai, como eu detesto essas setas, viu? Você viu, ninja? Foi de ninja mesmo, foi de ninja. Out
o filho de rapariga véia. Aê, rapaz. Chato da bexiga. Quase. É, mas deu sorte. Muita sorte. Essa é sorte, é cagada. Cansa, hein? Olha! Tá pelação da bexiga! Ah, não, seta não. Má sorte com essas setas. The green flag drops. Snake unleashes hot fury. Eita apelação da bexiga. Então vamos apelar. Sai curva da frente.
lost out there. Quer ver eu pegar na poça de fogo bem no finalzinho e morrer? Não deu tempo. Let the carnage begin! Shred fades into last! Não, desgrameira! Eu tenho uma sorte com essas setas, cara. Era que nem aquelas poças de óleo, cara. Eu tenho uma sorte com elas também. Agora eu não pego mais eles, não. Eles é nitro direto. Tá acabando. Aí, carro completo. Não save state aqui. Pronto. Tá. Acabando já. Aê, filha da rapariga véia! Filha da boa mãe! Gosta, né, Fernando? Eita peste! Ah, eu tenho uma raiva dessa seta, cara. Pense numa seta maledita.
na outra. Quase. Ah, lógico que não vai dar. Na próxima, meu amigo. Na próxima. Vai, vamos lá. Faltam 14. Não! Quase. Eita. Fase do capiroto da bexiga. Quase eu caio na seta. Bora lá, bora lá, bora lá, bora lá. Eu acredito. Pode acreditar, Fernando. Ixi, ó, o roxinho bugou lá. Ai, filha da mãe, ainda atirou em mim. Ah, quase eu perdi ainda. Filha da mãe. Eita de acho. Errou. Nossa, toda vez eu erro essa curva aí, né? About to blow. Nate is dominating the race.
Hot Fury. Shred is about to blow. Snake is dominating the ring. Aí, sai parede da minha frente. Eita porra. Onde eu caio no buraco? Mais rápido as fases estão. Ah, inferno de seta, viu? Por pouco. Por pouco eu não peguei ele. Por pouco. Bugou o chat, é? Você tá quietinho aí, Fernando. Só assistindo. Bom, não bugou não. Tá no, eu acredito ainda.
The stage is set. The green flag drops. Ah, quase. Eu achei que eu ia pegar na seta. Ah, errei. Caramba! Ah, errei! Errei a curva! Agora já era, agora não ganho mais. Deus dê sorte. Por pouco. Bora. Let the carnage begin. It's the warp. Rip is dominating the race. Snake jams into first. Rip is about to blow. Lost out there. A rocha. Acabando. The stage is set. The green flag drops. Snake jams into first. Shred is about to blow. Last
first place knockout. Rip. Let the carnage begin. Shred stays in the last. Shred is about to blow. Shred looks lost out there. Snake unleashes hot fury. Snake jams into first. Flash fades into last. Rip is about to blow. Snake hits the warp. Snake lights him up. Flash looks lost out there. Estamos em primeiro lugar, Brasil. Não! Quase. Uou! Ai, que rapariga véia. Ainda peguei primeiro ainda, babaca. Let the carnage begin. Snake jams into first. Ei, carrinho de batida. Olha, ah, filho de rapariga velha. Tem que cair na armadilha, né? Unleashes hot fury. Flash fades into last.
dominating the race. Flash was blocked out there. Snake jams into first. Quer apelar? Então vamos apelar, tio. Quer apelar? Nós apela, nós apela. Olá, boa tarde. Quando terminar sua gameplay, depois insira esse password aqui para habilitar uma surpresa no jogo. Ok. Mas eu vou digitar isso aí na onde? Esse jogo tem password? Nem sei se tem password desse jogo. Meu próprio password dentro do jogo. Ah, tá. Eu nem sabia que tinha password desse jogo. Beleza, sem problema, nós faz isso. Tem que esperar acabar, né? Vamos zerar, né? Let the carnage begin! Ave Maria, que apelação, meu Deus do céu! Errou! Ah, errei. Ah, não. Consegui acertar. Ai, que merda. Eu detesto essas setas, viu? Oxe, o que ele tá fazendo ali? Ai, que merda, tio, que merda! Terceiro ainda. Acabou. Ai, ai. Ai, ai. Zero. Bom, bom. Ai, tá bom. GG. Eu já sabia. Cansou, hein? Welcome to Lax. Bem
Bem-vindo ao Rock and Roll Racing Hall da Fama. Congratulations to your winner. Os melhores momentos. Eu não tinha tanto tiro assim, porque eu não comprei tanto tiro desse carro aí. Então isso é meio que... é meio que falho, né? Mas tudo bem. Eita peste. Ah, como eu detesto essa parte. E morreu. Sundog Battle of Inferno. Vamos ver o password aí. O que que dá? Nossa, igualzinho eu. Nossa, derrubou o cara lá embaixo. Ah, não, derrubou não. Thank you for joining me tonight. Essa noite. You Bay Viking ao Beef Cola. Good night. Boa noite.
Eu quero ver esse password aí agora, fiquei curioso. Não sei o que que é. Olá, boa tarde. Quando terminar a gameplay, depois insira esse password aqui para habilitar uma surpresa no jogo. Tá bom, então vamos ver. Mas você tem que zerar o jogo, será? Ou pode habilitar a hora que eu quiser? É só ir lá e colocar. Será que reiniciar o jogo para fazer o password? Ah, tem que reiniciar, né? Ele trava aqui, né? Beleza, vamos reiniciar. Vamos ver. Eu nem sabia que esse jogo tinha password. Nunca usei. Ah, tem. Password, um player, né? Lógico, né? Vai ser só eu. Tá. É 4... 4HFT... HFT... 4HFT... C... É C-O... P-O ou é C... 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 Caramba, e agora? É C0 ou é C-O? É copo, né? Copo. Seria copo ou é C0? Não, não tem zero, né? Ai, que burro. Ah, não, tem zero sim. Ah, o zero tem um corte. C0. Tá. É zero, mas não é O. Tá. C0. E o outro é P0 ou é P-O? É C0 e o outro é PO, é... Cinco TJ exclamação. Aí é o quê? É zero ou é... Ó. P0. Coloca PV ao invés de PV, tá. É P0. End. Ixi! Money 9.999. Super carro já na primeira fase. Ah, então tá, né? Todo equipado, aí fica fácil, hein? Ah, dá um save state aqui, né? Vamos ver agora, né? Ah, fica legal, hein? Ah, aí vai ficar fácil, vai ser fácil, né? Tá, né? Nossa, não dá nem pro cheiro. Olha. Tá peste. Olha. Eita peste. É muito fácil pra ganhar. Ah, aí fica fácil, né, gente? Vai, vou... Se eu ir certinho, dá pra dar... Volta em cima dos caras. Ué, dá pra dar a volta em cima dos caras. Aí fica fácil, hein? É um... Tipo um bug, né, meu? Aí fica fácil, né, gente? Adrenalina mesmo no inferno? Ih, até eu chegar lá.
about to blow. Eu não gosto muito desses bugs, não. Acho sem graça. É muito fácil. Não é nem pra se matar. Eu gosto de sofrer um pouco. Tem um outro também que você pega um carro preto, né? Tem outro bug. Você pega um personagem diferente. Aí vem um carro preto. Bug não, né? É um tipo de password. Então eu vou sofrer no inferno? E até chegar lá... Vai demorar um pouquinho, hein? Beleza, Fernando, vai lá, cara. Vou jogar mais um pouquinho aqui também. Errou! Falou, Fernando. Valeu mesmo, hein, cara. Valeu pela ajuda, hein. Depois eu jogo... Amanhã eu vou jogar um jogo de Play 1 aí. Vamos ver qual jogo eu vou trazer. Acho que eu vou trazer o Soul Haver mesmo. Tava já pra trazer ele. Creio que a sofrência mesmo já começa no mundo do gelo. Ah, entendi. Entendeu? Sai da frente, parede! Será que eu vou ter paciência até chegar lá? Você vai querer que eu jogue até lá? Moça, que eu não sei o nome. Se quiser que eu jogue até lá, eu vou continuar aqui. Se não, eu desligo. Como já zerou... Aí você que manda. Como você que pediu o password. Você que manda, linda. Ah, então tá. Mas você vai querer que eu vejo? Que eu jogo? Você que manda. Você quer me ver sofrer, né?
Não, eu quero. Se você aceita, então vamos lá. Nós joga. Fazendo nada mesmo. E tá cedo ainda, vai dar 6 horas ainda. Então vamos lá. Qual seu nome? Ou você não tem nome? Eu acho que você é amiga do Fê, não é? Eu já te vi, acho que na live dele lá, se eu não me engano. Eita, apelação da peste. Caramba, não foi? There.
só ver uma coisa aqui. Dá pra pular logo as fases, né? Tá. É 1400, acho que a próxima já dá já. Eu ganho 200 em cada corrida. Eu vou pulando as fases pra ir mais rápido. Let the carnage begin! Rip fades into lap! Is dominating the race! Stage is set. The green flag drops. Shred is about to blow. Com essa velocidade no mundo do inferno. Isso será divertido com essa velocidade no mundo do inferno. Imagino. Ele é mais rápido que os outros carros, né? Entendeu? Eu já sou ruim pra caramba, já bato pra caramba. Imagine lá então. Será divertido, né? Porque não é você que tá jogando, né? Ai, caramba! Eu não consegui pegar os retardatários mais. Minhas costas tá doendo pra caralho.
Rip is about to blow. Lights him up. Shred was lost out there. Já linda. Passar logo pra mim agilizar. Uma dica, sempre ande de centro da pista, assim você pega mais estabilidade e velocidade, diferente ao andar nos cantos. Ok, então tá. Quem manja é outra coisa, né? Eu consegui parar na pista, né? Parece um carrinho de bate-bate. O quê? E outra, você ganha dinheiro fazendo esses looping bônus. Tem muito ainda. Entendeu? Mas ganhar dinheiro pra quê? Tá tudo... tudo no máximo aqui. E carro, dá pra comprar outro carro? Os carros já vem zoado, já vem bugado já. Entendeu? Tem outros carros, mas é os... Entendeu? Eita peste! Tá no very hard essa peste. Tá no hard, né, essa peste desse jogo. Pela apelação dos caras. Esse aí já errou o caminho já. Ai, olha, já tô sofrendo já, já tô vendo que eu tô sofrendo já aqui. Tô vendo que eu tô sofrendo já, pega uma pista menorzinha aí. Eu acho que a da lava não vai ser tão difícil, o problema vai ser a do gelo, que a do gelo tem as partes pequenas lá, cara. Isso é muito crítico, cuidado então.
Rendeu. O carro tem vantagem porque ele anda bem, mas aquele negócio, tem que pilotar bem também, né? Não adianta só... Não fica parecendo um carrinho de bate-bate. Let the carnage begin! Grinder fades into last. Is dominating the race. Olha, caramba. Rip's about to blow. Lights him up. Rip was lost out there. Carro de bate-bate era legal. Play Center. Ia muito no Play Center. Era bem bacana. Carro de bate-bate. Ah, por isso meu dedo tá doendo. É tanto virar nas curvas aqui, ó. Ah, por isso meu dedão tá doendo pra caramba. O ruim é que quando eu pegava aqueles carrinhos horríveis para manobrar, esses nem saíam dos lugares. Verdade. Já dá pra me vazar desse planeta já? Ah,
entendi. Ele já adianta ao lado. É mais rápido. Fica de olho na grana aí de... Quando eu arrumar. Pra passar mais rápido. Não ficar moscando na mesma fase. É muito tempo. Aí ganha 400 em cada corrida, mais rápido. Let the carnage begin. Grinder fades into last. Is dominating the race. Grinder is about to blow. Lost out there. Power's up. Grinder fades into last. Sabe, meu cachorro, não fica nem pra minha cara. Peraí que eu já leio já. O bom nesse jogo é que sempre as divisões B são muito mais difíceis do que usar. Como assim, divisão? Não entendi. Vamos dizer, cada fase tem duas partes, vamos dizer. Ah, dorzinha nas costas, maledita. Lights him up! Red fade!
fades into last. Unleashes hot fury. Lights him up. Last lap. Launches himself. Grinder was lost out there. O jogo, cada mundo tem duas partes, ou seja, divisão A e B, né? Nessa divisão, antes de começar a partida. Ah, entendi. Entendeu. Veja a hora de jogar um Resident Evil 2 agora. O emulador tá redondinho. O amigo Fernando ajudou a arrumar. Jogar um Resident Evil 2. Redondinho. Opa, bora. Não, save state aqui. Bora. Não save state, vai que dá pau em alguma coisa aí, a gente nunca sabe, né? Let the carnage begin! Unleashes hot fury! Rage jams into first! Ah, ainda bem que não roda o carro aqui. A raiva desse. Que bom, a nostalgia do jogo em um Resident Evil 2 é mais de 8 mil. Verdade, cara. Gosto de... moça... É cada... Gosto pra caramba do Resident Evil 2, meu. Como eu não tenho condições de trazer o remake, né? Então a gente traz o... Ah, errou! De trás o clássico, né? Mas agora o emulador tá redondinho, cara. Redondinho mesmo. Fernando é top, deixou redondinho o bagulho. Não usa muito esse nitro aí não, meu. Que tá tenso o negócio. Vacilou. About to blow.
Pera aí, só um minuto. Let the carnage begin! Is dominating the race! Shred looks lost out there! Shred fades into last! Last lap. Is dominating the race. Shred was lost out there. Scores a first place knockout. Oh yeah. Stage is set. The green flag drops. Rage is about to blow. Hits the warp. Launches himself. Rage was lost out there. Is dominating the race. Shred fades into last. Unleashes hot fury. Rip is about to blow. Powers up. Rip fades into last. Last lap. Você quer ver o bicho pegar, né? Você quer ver o bicho pegar. Tô até vendo. Ui. Pizza. Pizza. Opa, já escolhi a janta. Vai rolar uma pizza aqui. Quer? Quer comer? Sim, eu quero. Você acha que eu vou negar? Você acha que eu vou negar uma pizzinha? Pizzinha! Quer ver o bicho pegar, isso sim. Já percebi já. Lights him up!
Uhul! Nesse domingão excelente, hein? Verdade, piscinha. Meu irmão tá chamando pra comer. Você acha que eu vou falar não? Você acha que eu vou negar? Lógico que não. Nossa. Quase eu chego segundo ainda, hein? Domingão de chuva. Ah, eu não vi quanto eu tinha de dinheiro. Errou! Olha, parece um carrinho de bate-bate. Eu vou desligar, que ele tá pedindo pra mim subir pra comer uma pizza. Tá, eu não vou negar, certo? Sobe aí. Beleza, eu vou lá na casa do meu irmão, tá? Aqui no meu bairro, perto da minha, tem um rodízio de pizza de semana, 14 reais. Putz, aí sim, hein? Tá, vou desligar. Aí a gente faz assim, na manhã, na próxima live a gente continua, entendeu? Aí você vê eu me lascando. Eu vou dar o save point aqui. Aí a gente continua daqui, certo? Aí a gente faz uma quinta parte aí, certo? E aí a gente continua. Agora eu vou jantar, certo? É, então até a próxima aí, tá? Espero que você tenha aí, assim, como é que fala? Ativa o sininho lá, que aí quando eu entrar, aí você já tá sabendo aí, tá bom? Então é isso aí. Eu vou vazar lá que eu vou jantar, tá bom? Fui.